Esse é o Ford Ka 2009. Que eu estou fazendo aqui colocando uma luz de aviso, na verdade, aqui no painel, né? E eu estou fazendo esse vídeo aqui para mostrar como remover esse painel dele, que não é difícil. Tem dois parafusos ali, ó, como vocês podem ver. Dois parafusos. Eu já tirei os parafusos para o vídeo não ficar tão demorado, né? Ali no painel ele não tem luz de aviso de portas abertas, não tem aviso de farol aceso, né? Quando você liga o farol durante o dia. Então eu vou colocar, já que ele não tem desembaçador no vidro traseiro, eu vou usar o ícone do desembaçador do vidro traseiro para quando você acender o farol aqui, ó, no primeiro estágio, que é a luz de posição, a luz no painel já acender. Então eu vou remover aqui o painel, já soltei os parafusos já para o vídeo não ficar demorado, né, como eu falei para vocês. Então eu estou tirando aqui essa moldura, que não é difícil, já soltei, né? Vocês podem ver que ela está solta, ó, sai pela esquerda. E esse painel aqui, ó, também ele já soltei lá atrás, que ele tem uma tomada azul que era conectada nele. Mas aí para sair aqui vocês também procuram a posição dele, né? Porque ele sai aqui assim. Eu tô só com uma mão, mas dá para fazer isso. Então eu tô removendo aqui, ó. Entendeu? Essa tomada aqui, que é da conexão dele, eu já soltei lá atrás para o vídeo não ficar tão demorado. Eu volto já, eu vou soltar ali o fio que eu liguei, né? Pronto, eu já voltei aqui com o vídeo, porque eu vou remover o painel, como eu falei para vocês. Eu tava só puxando o fio que eu já tinha ligado ali, né? E aí, como eu falei, sai por esse lado aqui. Esses dois fios aqui, ó, é o que tá ligado no LED, né, que eu coloquei. Vocês precisam colocar um LED. Um LED, ó, eu dei um furozinho aqui, ó. E o LED tem que ter um resistor para suportar os 12 volts. Então a tomada que eu falo é essa aqui, ó. Essa tomada aqui, ó. Essa tomada aqui é a tomada que conecta todo o sistema elétrico do carro no painel. Então, eu espero que eu tenha ajudado um pouco, né? Depois eu faço um outro vídeo já com o painel no lugar e a luz acendendo, tudo em ordem. Hoje é 8 de setembro de 2020, aqui em Maceió. Ford Ka 2009.